Vídeo que a Paulinha acabou de me mandar. Não. Essa não é, é a Bruna. É a Bruna e o Ávila, na maior pegação. Cara, certo que eles devem ter bebido pra caralho e acharam que ninguém ia ver isso. Mas cara, essa menina não era santa. Eu tenho que te contar. A Bruna e o Ávila ontem estavam se pegando insanamente na festa. Não. Foi uma putaria só. Rolou mão dentro da calça, ela sem sutiã. Sério? Tem até vídeo disso. Tá brincando. Mas não conta pra ninguém, né? Não. Amiga, tu tá sabendo babado? Não, me conta. A Bruna deu pro Ávila ontem, na cara dura, assim, no meio da festa. Nossa, caí dura, que curia puta. Que houve? A Bruna e o Ávila? Ah, sim, eles ficaram juntos ontem, né? Ficaram. Eles se comeram pela casa inteira ontem, tu não tem noção. Tava horrível aquilo lá, uma sacanagem. Ela tava se sutiã, esfregando os peitos na cara dele. Uma putaria, foi pro quarto. Sem contar que parece que foram até pra cama dos pais do Iago. Horrível. Ah, falou a santa agora. Não, velho, eu vi o vídeo, mas tipo, eu não sei porque tão falando tanta coisa, os caras só ficaram, meu. É que na realidade saiu dois vídeos, né? Tem esse do YouTube e tem outro que saiu no RedTube. RedTube? Tá, mas tu já viu esse vídeo por acaso? Eu não vi, mas teve um amigo meu que viu. Sibeli, eu preciso te falar uma zoeira que eu fiquei sabendo, mas ó, tu fica muito fly. Tu não fala pra ninguém sobre isso, cachorro, que eu te conheço. Tá, Pedro, fala logo. Seguinte, lembra da Bruna? Então, ela deu pro Ávila. Hã? Não tô te ouvindo, fala mais alto. Alô? A Bruna deu pro Ávila. A Bruna o quê? A Bruna! Deu pro Ávila! Puta que pariu, a Bruna tá grávida. Sim, tá grávida. Parece que ela deu pro Ávila na festa do Iago. Que Ávila? Amigo dos gêmeos. A bichona pistoleira? Não, o retardado, aquele que vê a irmã pelada no banho. Ah, tô ligado. Rodrigo, começa a me falar tudo, tu sabe. Como é que é, meu? Tu é muito chata, meu. Me conta, eu tô pedindo pra te confiar em mim, fala. Te falar o quê, meu? Não sou tuas amigas fofoqueira. Me conta, vai. Não custa. Tá, meu. Tava a Bruna ali, ela e o Ávila estavam se rolando, estão dizendo que ela tá grávida, e até os gêmeos também estão no meio, meu. Tá feliz? Depois, se tu quiser saber mais, tu pergunta pra tua amiga cachorra, meu. Amiga, descobri todo o babado. A Bruna tá grávida de gêmeos. Gêmeos? Sério? Sério. Porra, ela faz a merda e ainda multiplica por dois. Quis dar na festa, né? Abriu as perninhas, agora aguenta. Alô? Alô, Cleide! Oi, eu tô ligando pra dar os parabéns pra mais nova vovó do ano! Ai, dois netos de uma só vez, amiga, que bênção pra família! A Bruna deve tá dando muito trabalho, e claro, sem camisinha, né? Que porra é essa, Ivonete? Ficou louca? É? Tu não sabia? A Bruna tá grávida de gêmeos! E parece que o pai é um pivete que trabalha entregando o X. Cuidado pra Bruna não dar o golpe do baú na lancheria, amiga! Bruna Silva, Bruna Cardoso, Bruna... Ai, meu Deus. Mãe, eu tenho uma notícia muito boa pra te dar. Eu acabei de ficar sabendo, Bruna. Na realidade, tá todo mundo sabendo. Como é que você deixou isso acontecer, minha filha? Sim, né, mãe? Tá na internet, todo mundo tem acesso. Eu vou contar pro teu pai, Bruna. E já vou te avisar que ele vai pirar com essa notícia. Sim, né? Quem diria? A filha dele ia chegar tão longe. Quem diria, Bruna? Eu vou ligar pro teu pai agora. Ai, mãe, tô tão feliz. Tá orgulhosa de mim? Alô? Alô, Telcio? É Cleide. Oi, Momoio.
Tudo bom? Vem pra casa agora. Descobri que a vagabunda da tua filha tá grávida. Não fode. Tu tá falando sério? Não. Tô de zoeira, Télcio. É óbvio que eu tô falando sério. Vem logo, homem. Puta que pariu. Tá bom, tá bom. Eu tô indo pra casa agora, tá? Me aguarda. Cacete. Mas tu é bem vagabundinha mesmo, hein? Porra, Bruna, qual é que é a tua? Agora resolveu ficar dando pra todo mundo? E se não bastasse, postar na internet? Tá maluca, guria? Tá com merda na cabeça? Do que você tá falando? Virou? Tu não te faz de louca, guria, hein? Já tá todo mundo sabendo da tua gravidez. Agora, para. Conta aqui pro papai. O que tu tava pensando naquela hora lá? Ou na hora do vucu-vucu, não pensa nada, não raciocina. Que gravidez? Não viaja. Eu ia falar pra vocês que eu passei na URGS. URGS o cacete? Não muda de assunto, sua bisca. Mas eu já sei. Eu sei bem como é que eu vou resolver toda essa lambança, essa palhaçada que tu criou pra mim. É. Eu vou dar esses dois molequinhos que estão aqui dentro pra um casal que tenha todas as condições de criá-los bem. Agora vem comigo. Pai, enlouqueceu! Cala a boca! Bruninha, minha filha, estes são os futuros pais adotivos dos gêmeos, Sr. Rashid e Dona Amira. Rashid, Amira, esta é Bruna, minha filha, a grávida. Ai, Amira, Ashmit, Amira. Amira. Salam aleikum. Cumprimenta. Olha aqui, Habibis, o negócio é o seguinte, eu não tô grávida, tá? Meu pai tá viajando. Viajando? Não vai ter criança? Não vai ter criança. Rashid. Yes, two babies, very strong babies, blue eyes, two babies, okay? We're such a jamel. Camelo? Camelo? Essa eu entendi. Ouvi, camelo? Ele tá oferecendo 15 camelos pelos dois. Nem pensa nisso, camelo. O que, que eu vou fazer com o camelo? Vai tá negócio. Vai em cima do camelo. Eu vou fazer uma contraproposta. Olha as contas que ela tem, vai negociar. Camelo? É. 20 camels for two babies, ok? Negotiation. Chega! Pai, mãe! Eu não tô grávida. Que isso? Mas que papo é esse que não tá grávida? Pelo amor de Deus. Agora eu exijo que tu esteja grávida. Fazer a gente passar vergonha. O que que é isso? Faz meses que ninguém me come. Que vergonha. Tô na seca total. É tua filha. Manda esses arcos pra fora da nossa casa. Não, senhor. Isso. Boa noite, senhora. Nós recebemos algumas ligações de vizinhos informando que havia um casal de muçulmanos dentro da casa, ameaçando explodir uma bomba e fazendo toda a família de refém. Essa informação procede? Fofoca é foda, né? Fofoca é muito foda. Realmente, fofoca é foda. Fofoca não dá certo. Vamos tomar um cafezinho e comer um arrozinho? Vamos. Bora. O que adianta morar na cidade num amontoado de casinha? Barraco! Barraqueira! Barraqueira!